Olha, ó, a Dylon aí, ó. Tá indo lá pro... Tá indo lá pro Luizinho, ó. 40 anos de praia, ali. 43 já. 43? 43. Olha os pneus da bicha, ó. O cara com um monte de plano na cabeça, um saco de do Alê se não tiver lá. Você é doido. Olha, Luizinho, cuida dela aí, irmão.